que identifica nós como quilombolas, da nossa comunidade, é através da história, né, dos nossos antepassados, é através do documento, né, e através das nossas personalidades. Dessas terras aqui, era, chamava-se Major Santos, era o senhor dos escravos. Ele morreu, deixou uma casa grande para os escravos, um bocado foram embora, outros ficaram, que não queriam destruir a casa que era feita pelo senhor. Esse Major Santa era francês e chegou aqui no Pará, caminhou da vila de Caraparu, subiu o rio Itá e se localizou em Boa Vista do Itá. Aqui, quando ele se localizou em Boa Vista do Itá, começou a ter escravos. Uma vida difícil, inclusivemente veio muito, os escravos ainda passaram por aqui, que eles contavam para nós, daí foi surgindo, que ficou a história do quilombo aqui dentro. Fala, preto! A minha infância era só em trabalho, tomar conta dos meus irmãos pequenos, porque nós éramos só homens e não tinha babá. Aí atendo os menores, aí eu ia tomando conta dos que eram os pequenos, dos menores. A nossa comunidade em 88, ela foi registrada como comunidade, porque antes de comunidade era irmandade. Tinha um bocado de sócios, quando era próximo de fazer o festejo do padre São João Batista, saía na casa dos sócios e convidava para uma reunião, aí tinha aquela tabela de preço para cada andado. Aí, reunia nesse dia, fazia a festa, aí comprava um gado, fazia festa tapioca, beiju, era dois, três dias de festa. E depois disso, de comunidade em 2003, e aí veio o SEDEMPA, o programa Raízes, que nós, para receber benefício do governo, nós tínhamos que registrar a comunidade como quilombola. Senão nós não merecíamos, não pegava benefício do governo do Estado, nem federal. Thank you.
tudo eu vejo precário aqui dentro da associação. É na área da saúde, é na área da educação, é na área do transporte e agricultura. Tudo eu vejo com dificuldade muito grande. A área que a gente tem são 18 hectares para 42 famílias. Né? Então a gente produz muito pouca roça dentro. Né? E outros colocam duas tarefas, outros colocam uma. Né? Ninguém chega a colocar um hectare de terra por causa do espaço que é pouco. Né? Aí como esse ano nós resolvemos até mesmo invadir uma área lá no nosso lado para a gente ter mais quantidade de roça. Enquanto a nossa roça está verde, é que faz a gente se deslocar para outras comunidades. Né? Até mesmo vem pessoas de outras comunidades na nossa oferecer roça, a gente compra. Mas a gente só está nesse período da compra da mandioca porque a nossa roça está verde. Já não está no ponto de consumo. A gente se organiza sempre no domingo. Né? A gente sempre se organiza no domingo. A saída, de lá o horário que a gente sai. Né? Para onde é o local que a gente vai ter que se deslocar. Né? Aí a gente reúne quantas pessoas vêm para a compra da mandioca. Né? E a gente marca um horário que é para a saída de lá. A gente sai de lá, tem vezes que a gente sai até 5 horas da manhã, conforme a distância. Como a gente já sabe que aqui é uma área mais perto, a gente já sai um pouco mais tarde, porque já é mais perto. Só compensa se a gente fazer muito, de 2 sacos de farinha para frente. Mas para quem faz pouco, não compensa. Porque a gente paga mandioca, a gente paga o frete, né? E o custo da farinha lá que a gente vende está pouco, muito pouco. A gente chega a vender por saco R$ 80 um saco de farinha. Puxa, meu filho. Força, força. Eu nasci na comunidade do Macapazinho. Eu já moro aqui há 5 anos porque meu esposo ele é daqui.
Macapazinho também é uma comunidade remanescente de Quilombo. Porque nosso recurso aqui mesmo só é a mandioca. Mas eu não estudei mesmo porque eu não me interessei mesmo. Aí teve um curso do Mova aqui, aí foi que nós não estudamos ainda, até uns 7, até uns 8 meses. Claro que se tivesse outro serviço para todos nós aqui, acho que a gente não estaria nessa, como é? Raspagem de mandioca, né? Os consumos de farinha. Para a gente significa os direitos que a gente tem, né? Direito que a gente tem, que no caso que a gente não tinha antes, né? Hoje em dia já mudou nessa parte, que a gente tem nossos direitos, para a gente ser quilombolas. Mudou para a gente assim. Meu marido, ele trabalha, como é? Faz serviço braçal. Claro, ele trabalha com a gente aqui também na farinha, né? Mas em termos, esse tempo todo ele estava na pega de frango, aí frango americano, só que não coisou. Aí ele foi montar o garpão com os pessoal lá para Benevides. Mas tudo que aparecer para ele, faz. Nossa, minha esperança é de um dia que todo mundo, como é, se concretize, como é, tenha um aprendizado melhor, tenha um serviço melhor para a gente. O futuro que eu penso para meus filhos é que eles estudem, se formem e tenham uma vida melhor do que a minha. Que a minha vida não é ruim, mas eu digo assim em termos de trabalho. Onde eles possam estudar, trabalhar e ter cada qual ter sua profissão. E que eles tenham um futuro muito melhor do que o meu. A gente compra a mandioca de outra comunidade, né? Para reproduzir a farinha aqui. Para poder vender com a gente, que a gente vende, é que a gente paga a mandioca e paga o frete do caminhão que vem deixar a mandioca. Se dá lucro, não. Dá lucro sim, pro dono dá para o dono que vende a mandioca, pra gente dá lucro. Agora pra gente não. Só pelo menos não dá pra gente comer. Não dá pra gente comer, mas dá pra gente comprar uma comida pra gente comer, isso aí dá. Mas eu dizer que dá lucro, não dá não. A gente não tem muita roça por aqui porque não tem terra, né? Não tem a terra suficiente pra plantar. Por exemplo, se der um saco, tira pelo menos R$60, né? R$60. Aí paga a mandioca, paga o frete. Na base de R$40. Uns R$40, para esse, uns 50, conforme. Na semana que ele foi para a feira, o lucro dele foi R$12, né? Que ele tirou do saldo da farinha, de 4 sacos de mandioca. Se der, é um frango só e olha lá. É um frango só. É um preço, para dizer, quase um preço de um frango. Quer dizer que se a roça fosse da gente, o dinheiro da farinha que a gente produzia, dava pra gente, porque a gente não tinha que pagar a mandioca, a gente não tinha que pagar a frete, a gente não tinha que pagar nada, era tudo da gente, aí dava. Quando a roça é da gente, dá. A gente não paga ninguém. A gente não paga ninguém e o lucro é da gente mesmo. Que vende de 70 a 80 o saco. Só que a gente, para fazer um saco de farinha, tem que tirar 3 sacos de mandioca. 3 sacos de mandioca, a gente fazendo um saco de farinha, um saco de farinha a gente vende a 70. Tem que pagar 39 fora o carro. O carro tem vez que é R$10.
Aí sai 49, o lucro da gente é esse, o resto que sobra. Entendi aqui dentro, morando aqui dentro, que a dificuldade, né? É a sobrevivência do dia a dia da gente, né? É, como vocês estão vendo, que a gente tem pessoas que não têm o seu emprego, né? Que sobrevive da mandioca, da roça, né? E a gente nunca teve uma melhora boa aqui dentro, na comunidade, né? Tivemos um pouco de melhora um tempo aí que a gente trabalhou com horta, né? Que justamente sou até eu que sou a coordenadora do grupo das mulheres daqui da comunidade da Boa Vista, né? Aí nós formamos os grupos, né? Com a ajuda da Nilma e Luísa, né? Nós formamos o grupo. Aí reunimos as mulheres. Nós somos 33 mulheres dentro do grupo, né? Aí sentamos, conversamos, discutimos em reunião e através de projetos. Conseguimos um projeto de uma ajuda de um recurso de R$8.000 para dentro do grupo da Associação das Mulheres. Aí pegamos esse dinheiro, saiu esse dinheiro, né, que o governo repassou para nós, né? Aí pegamos esse dinheiro, empregamos em material, né, para as mulheres, ou melhor, o povo trabalhar na associação. Saiu a televisão, mano. Na área da educação, sempre lhes alego, professor, números de criança aqui que é muito pouco. Mas se não tem mais. Olha, o ano passado deu 23, uma classe de 25, que ela alega. Só que nós estamos reivindicando porque ela quer tirar pelo número de crianças, que são poucos, aqui dentro da creche, né? E dá mais, né? Só que tem o Campinense, tem a Francisca Félix, que eles levam já da primeira, segunda, terceira até a quarta. Campinense, quinta e sexta, sétima e a oitava, Francisca Félix, que eles levam, né? Aqui dentro, o número de crianças agora que foi matriculado, deu 15 alunos. Aí por esse levantamento que eles fizeram através da matrícula, eles acham que foram pouco. Essa escola, como eu estou lhe dizendo aqui, a prefeitura fez ela, mas ela é uma escola pré-montada, ela não tem nada enterrado. Esse aqui é o estado que se encontra a nossa escola, da nossa comunidade. Certo? Primeira coisa, isso aqui é a cozinha. Pra cá, a chave. Esse aqui é o banheiro. É outro banheiro, de novo, tá trancado. Essa aqui é uma sala da secretária. Tá trancada. Essa aqui é a sala principal. Essa aqui é a outra sala. Pode olhar que ela está toda torta, ela já está com queda para descer mesmo. Pode olhar. Assim que ela se encontra, a estrutura física da nossa escola, daqui da nossa comunidade. Eu penso o futuro das crianças assim. Se eles não tiverem uma boa educação, se eles não tiverem um bom entusiasmo, por nós que já somos adultos, para dar incentivo para essas crianças que estão vindo agora, que é o futuro da nossa comunidade, com certeza vai ser um futuro difícil deles. Se nós tivermos incentivo, demos incentivo para eles, com certeza eu espero que o futuro deles vai ser um futuro muito bonito e brilhante. Viva, sou eu, viva, sou eu. Vai, vai, vai.